meus queridos, estamos começando mais um dia da construção do nosso sonho de sermos autossuficientes aqui na montanha da Serra Catarinense. E hoje é dia de começar uma coisa incrivelmente esperada por mim, porque isso vai de fato facilitar a nossa vida e vai de encontro ao nosso sonho de sermos autossuficientes. Porque, galera, nesse ambiente a gente vai fazer coisas muito legais. Hoje é o dia oficial da construção, do início da construção do nosso galpão aqui, da nossa oficina, da nossa área de armazenagem, da nossa lavanderia, da nossa dispensa, né, filhão? Dá bom dia! Nós vamos ter que desmontar o varal. Ah, nós vamos ter que desmontar o varal, gente, porque ele vai ficar bem aqui, o galpão. E a gente vai falar um pouquinho pra vocês, porque quem é antigo aqui no canal sabe o significado que tem esse varal pra nossa Daiane, que tá aqui só ouvindo eu falar. né, amor? Então, se tá chegando agora aqui no canal, já deixa o joinha, se inscreve, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo, porque vamos começar hoje a construção da nossa oficina na montanha. E eu dou start no projeto oficina, galera. O ovo quis me comer. O ovo quis te comer. Tu e a mãe estão igual, ó. Casaco da Baby Doo e leg preta, né, vida? Foi coincidência, porque eu queria, né? Agora me fala, o que você tá sentindo de desmontar o teu varalzinho? Que quem é antigo no canal sabe. Eu tô de boa, porque eu sei que você vai fazer um outro ali pra mim na lavanderia, vai ter espaço, vai ter varalzinho lá fora. Então, tá tudo certo. Então você não vai ficar chateado de tirar o seu varal. Até porque você vai ganhar espaços novos e eu também, né? Exatamente. Olha só, vocês dois estão igualzinhos. Meu Deus, que coisa mais fofa. Seus fofinhos. Tira com o tiquinho. Pô, tem que tirar a carretinha dele também. Vamos tirar a carretinha, vamos tirar o varal. E olha só, galera, estou de calça de pijama, chinelo e meia igual a Daia. Porque hoje eu acho que eu vou ficar só mais olhando a galera. Hoje eu vou dar folga pra mim mesmo. Tira o varal, filhão. Pesado. Força, tu consegue? Pesado. Vai, força. Pesado. Não dá? Sometimes I can feel her arms holding me as forever. Time changes. Galera, e eu tô mega feliz porque dessa vez, que nem eu falei aí, não vou ser eu que vou pôr a mão na massa, galera. A gente fez de novo uma parceria com a Ecotrate, galera, quem tá pagando a conta desse vídeo. E a gente tá super ansioso porque nesse lugar aqui a gente vai poder produzir muito conteúdo, a gente vai poder fazer muitas coisas aqui pro sítio, isso é muito legal. E você pode se perguntar, mas por que que vocês não construíram, João? Porque, cara, a nossa casa foi a gente que fez. Só que vocês sabem que pra fazer uma estrutura grande em duas pessoas e levantar todos esses pau roliço é muito difícil, é muito pesado. E aí a Ecotrate, ela vem nesse caso com a gente pra fazer a parte bruta, pra fazer toda a estrutura pesada, que é o que vale a pena fazer com eles, porque eles já têm todo o material, tem os equipamentos, tem a expertise pra fazer isso, né? Não, e é super rápido. Vocês viram que na outra vez a gente construiu ali, em menos de uma semana o galpão já tava pronto. E esse galpão aqui, na verdade, essa área nova, ela vai ser um pouco diferente. Deixa eu só achar aqui. Ela vai ter algumas coisinhas a mais, porque a gente precisa de mais salas. Olha só, eles mandaram o projeto pra gente. Opa, caiu uma folha. Mas olha só, ele vai ser basicamente isso: oficina, dispensa, uma lavanderia pra Dai aqui poder fazer os trabalhos dela. E aí aqui a gente vai ter uma área de armazenagem. Só que a gente acabou incluindo agora no final mais uma divisória aqui, que nós vamos fazer tipo um quartinho aqui, um negócio pra receber a família, a visita. E olha aqui, ó, eles têm todo o projeto 3D, eles fazem, ó. E ó, eles fazem todo o projeto 3D e vai ser muito legal, galera. Tô super ansioso, bora lá. Então, já acessa aqui o primeiro link na descrição desse vídeo, é o WhatsApp da Ecotrate. Você pode fazer o orçamento com eles, que eu garanto que vai ser super barato e é muito rápido. E vocês vão acompanhar essa série de vídeos aqui na construção desse galpão, que a gente vai fazer o projeto oficina. Então, agora é só esperar o Jânio chegar, que foi quem fez também o primeiro galpão pra gente. E mais um minutinho, ele deve estar chegando. Olha só quem tá de novo na montanha, seu Jânio, não pude te cumprimentar, né? Mas, e aí, Jânio, tá feliz de voltar pra serra? Tô muito feliz, cara, é um prazer voltar e trabalhar pra vocês aí. E vamos dar pau, montar um galpão pra ti de novo. Olha só, galera, eu não tinha falado, Jânio, qual que vai ser o tamanho da área que a gente vai fazer aqui? 6 por 15. E ó, vocês vão acompanhar todos os detalhes, Jânio, que tá à frente da obra aí. Estamos com o Homem de Ferro, ali o Homem de Ferro. E como é que é o nome do...
O Maico também tá aí. Então tamo em três. Amanhã vem caminhão, né, Jânio? Pra nós levantar as tesouras. Amanhã vem o caminhão, as tesouras, pé direito, cobertura e o bicho pega. E hoje é bater esquadro, fazer os buracos. Hoje é esquadrejar, fazer os buracos, tudo deixar prontinho pra amanhã nós meter no concreto. Então bora lá, galera. Galera, a gente tá precisando comprar algumas coisas aqui pra cabana e a gente sabe que muitas das coisas que tem no Brasil acaba sendo importado, acaba sendo de importação da China e tal. E quem não conhece o AliExpress, né? E eles lançaram um aplicativo que é o AliRadar, que o AliRadar ele compara preços e vê se os preços estão de acordo com o que realmente é verdadeiro. Porque às vezes a gente entra lá no AliExpress e você vê lá 90% de desconto, 70% de desconto e nem sempre aquilo é verdadeiro. E aqui no AliRadar, olha só que maneiro. Pra quem tem o... Por que a gente tá procurando isso aqui? Ah, porque a gente quer colocar aqui no, na oficina, nos galpão, na cabana, tipo uns pendentes assim, ó, mais estilo celeiro. E aqui no AliRadar, que é essa aplicação aqui que tá na descrição desse vídeo, até vou deixar o link pra vocês aí, ele compara preços e faz avaliação do vendedor, ó. Por exemplo, essa luminária aqui, ó, essa luminária, ela tá como não recomendada. Olha que interessante. Por quê? Porque aqui embaixo ele traz todas as justificativas por que essa não seria uma boa compra. Ele também mostra o histórico de preço, olha só. Em dia 27 de março ele estava $19, então você pode acompanhar aqui para ver se os descontos são verdadeiros. E se você vier aqui, por exemplo, em outras opções, às vezes ele já vai te mostrar aqui, ó. Aqui é 89% legal, acima da média, compra segura. Então você pode até abrir aqui no AliExpress e também ele vai te mostrar com o comparativo de preço, ó. Pra não ter aqueles descontos malucos lá que não fazem muito sentido. Então você consegue colocar isso aqui e ainda acompanhar preço. Ó, se eu fizer o login aqui, ele vai te avisar quando o preço baixar. Então quer dizer, ó, nessa data aqui ele tava $27. Que agora ele aumentou um pouquinho, tá vendo? Ele aumentou $4. E ó, o vendedor é 89% confiável. E você pode até escolher outros semelhantes aqui, ó. Então, é muito legal, gente. A gente acaba que, às vezes, tem produtos que são nacionais, que é legal a gente dar uma valorizada nos produtos daqui. Mas a gente sabe que, infinitamente, a maioria dos produtos que são importados, a gente pode acabar encontrando aqui no AliExpress também uma forma barata de adquirir esses produtos. Então tá aí, tá na descrição do vídeo. Baixa o aplicativo que tem tanto pro computador quanto pro celular e começa a fazer umas compras mais seguras através do Ali. Porque a gente sabe que essa questão de compra segura, ela é importante. A plataforma, ela tá preocupada com que você... que a sua compra seja definitivamente segura e seja prazerosa. Então bora pra obra. Bora pra obra. A gente tá ansioso. Aí galera, se liga. 2, 4, 6, 8 buracos. Olha o tamanho do buracão, galera. Isso aqui tem 1 metro de profundidade. Vamos ver se vai dar pra ver lá dentro. Olha só, buracão. Tem 1 metro. Esses aqui são os buracos do pé direito. A linha aqui, ó, já colocaram a linha pra fazer o esquadrejamento aqui. Já tá prontinho. Olha só o tamanhão, galera. Se liga. E hoje, o caminhão não vai vir hoje, o caminhão vai vir amanhã. Então hoje vai ficar meio que só nessa parte mesmo, galera. Só primeiro os buracos, esquadrejar. E aí, eles já foram, porque essa parte é a parte que precisa de mais mão de obra, assim, demorou um pouquinho. Eles ficaram meio dia aí pra fazer isso aqui, porque além de tudo, aqui, ó, tem bastante, tipo, umas pedras aqui, tá ligado? Então isso aqui é um pouco mais chatinho, você tem que dar umas cavadas ali. E aí agora estou ansioso pro dia de amanhã começar aí com o caminhão pra gente levantar isso aqui. Vocês vão ver que é muito doido, é muito rápido. E a previsão pra amanhã, gente, é de chuva. Então provavelmente eles não vão vir amanhã, eu tava falando com a Equatrate agora. Acabei de ligar pra eles e como a previsão amanhã é de chuva, o caminhão não vai subir, não dá pra fazer, não dá pra continuar a obra, então vamos ter que esperar a chuva passar pra realmente começar de fato, levantar os pés direito e fazer as coisas. Só que aí, uma coisa que todo mundo pergunta pra gente é por que a gente tem tantas ideias, né? Por que a gente faz as coisas do jeito que a gente faz? Primeiro porque a gente acredita muito nessa questão da autossuficiência. E quando a gente pensa em autossuficiência, a gente pensa em sobrevivencialismo. O que significa sobrevivencialismo e o que está diretamente relacionado com autossuficiência? O que é isso, João? Como é que vocês chegam nessas coisas? Primeiro,
O nosso grande objetivo aqui é que a gente possa plantar o nosso próprio alimento, que a gente possa prover pra gente quase tudo que a gente precisa. Desde a questão de construção das coisas, que a gente tem a habilidade de construir as coisas, que a gente tem a habilidade de prover o alimento, que a gente tem a chance e a oportunidade de construir e a gente ter tudo que a gente precisa numa situação complicada. Por exemplo, aqui a gente está tomando um café, mas hoje a gente tá tomando café instantâneo. E alguém pode dizer assim, nossa, mas isso não é autossuficiente. Tudo bem, só que no momento atual, a gente pode estar tomando um café instantâneo, porque eu não estou plantando café aqui ainda e não tem ninguém aqui perto que me forneça um café orgânico, assim como nos últimos vídeos vocês viram que a gente conseguiu feijão orgânico aqui por perto. Então, quer dizer, a gente tem que buscar esse equilíbrio. E esse galpão, pra gente, ele vai trazer algo muito incrível. Por quê? Hoje, vocês já viram que quando a gente vai construir alguma coisa, a gente usa essa varanda aqui do lado. Quando chove, a gente tem que parar. Quando tá vento, fica ruim. Quando tá muito frio, é ruim de trabalhar. Traz equipamento, leva, guarda. Guarda a ferramenta, bota embaixo de lona. Então, quer dizer, isso é ruim. Justifica porque é tão perto, né? Isso. E aí, todas essas questões, elas são interligadas. A gente vai ter uma oficina, a gente vai ter uma área que a gente vai poder estocar alimento. Um alimento, tanto os alimentos... A gente vai ter a despensa, onde a gente vai poder guardar os alimentos, as conservas que a gente for fazer, os estoques de produtos prontos pro consumo. E também a gente vai ter uma outra área... É uma área suja que é uma área... Que pode lavar as batatas lá, lavar cebolas... É, e aquela área lá... Além de ser isso que a Daya tá falando, ela vai ser uma área que a gente vai poder ter todo equipamento de roça, de sítio naquela área. Então a gente vai ter uma oficina, vai ter despensa, vai ter uma lavanderia legal pra gente aqui, porque querendo ou não, nós vamos ter uma novidade em breve, então a gente precisa ter um espaço para armazenar algumas coisas relacionadas a um dos nossos trabalhos, que é a área de turismo aqui na Serra Catarinense. Então, tudo isso precisa conversar. E o sobrevivencialismo, ele vem para complementar algumas ideias que a gente tem da autossuficiência, que eu diria que a autossuficiência ela é tão mais importante quanto o sobrevivencialismo, eu diria assim, porque estar preparado, a gente estar falando sobre o sobrevivencialismo, ele é muito importante. Só que de nada adianta a gente estar preparado se a gente não conseguir prover a nossa própria subsistência. Então, quando a gente faz esses dois contrapontos, a gente coloca aí no meio agrofloresta, a gente coloca a permacultura, a gente coloca o banheiro seco que a gente tem. São objetivos de longo prazo. Isso, né? Porque todas essas coisas, elas nos ajudam a complementar, porque na maior parte do nosso tempo, a gente está pensando em autossuficiência. Né? Não em preparação, não em sobrevivencialismo. Isso é uma parte pequena, porque normalmente a gente não vive a vida pensando que vai o tempo inteiro acontecer uma catástrofe ou uma pandemia ou coisas do tipo que a gente vai ter que estar pronto para o apocalipse. Não é esse o objetivo. O objetivo é que a gente possa levar uma vida leve, boa, sim, pensando em preparação, pensando em segurança, pensando na subsistência, só que... Senão a gente não teria escolhido viver no campo, né? Acho que para nós, né, tem gente que pode pensar diferente, é a melhor estratégia, né? Para produzir o alimento, para segurança, bem-estar, né? Você estar afastado dos centros urbanos, para nós é o único caminho. A gente sabe que para muitas pessoas isso é distante, né? Mas para nós também era. E foi isso, muito difícil, né? E isso que tu tá falando, na verdade, foi através das nossas escolhas, né? Porque a gente decidiu transformar a nossa vida para que a gente tivesse mais autonomia sobre o que a gente faz, sobre que a gente tivesse no controle de fato da nossa vida, sabe? Porque muitas vezes nas cidades a gente não consegue ter isso. Isso quer dizer que as cidades são ruins, que elas... ninguém pode viver na cidade? Em partes. Porque a gente sabe que tem muitas coisas que acontecem na cidade que não são boas, não são positivas. Mas a gente sabe que tem pessoas que precisam estar lá. Tem pessoas que precisam dessa transição, precisam de tempo para entender como é isso. Porque às vezes elas estão vivendo lá ainda com uma estratégia, por exemplo, de ganhar dinheiro, coisas assim, para depois esse outro objetivo. Então, se você tem essa estratégia, tem esse plano, você tem um objetivo. Então, viver lá na cidade faz parte para você ter um objetivo maior, né? Exato. E agora eu vou fazer o seguinte, esse papo tá tão legal que eu vou abrir agora um podcast e vamos falar sobre isso, vida, lá no nosso podcast, na nossa comunidade. Então, se você segue a nossa comunidade, também aqui na descrição do vídeo, segue lá. O vídeo vai acabar por aqui, né? Porque... Como vocês viram? Então é isso, gente. O importante é a jornada, coma toda salada. E se chegou até o final desse vídeo, comenta aqui embaixo
oficina pra gente realmente saber se vocês tinham. Isso é a importância de compartilhar, que muita gente quer saber como ajuda o canal a crescer. Aqui embaixo tem uma flechinha pro lado de lá, assim, ó. Clica nessa flechinha que vai aparecer várias opções. Você clica no linkzinho do WhatsApp e manda através do WhatsApp esse vídeo pras pessoas. Pode ser pelo Facebook também, né? Se tu não tem o WhatsApp e tal, mas. Manda porque compartilhando o YouTube vai recomendar mais ainda os nossos vídeos, você vai acabar chegando, vai trazer pessoas novas pro canal e a gente vai poder cada vez mais falar sobre isso e trocando ideias. Então, deixem nos comentários a sua opinião sobre Largando a Vida da Cidade, que é a nossa comunidade lá. Vai pra nossa comunidade e valeu! Gente, eu já falei importante nada com todo salário. Um podcast que eu tô empolgado pra fazer um podcast agora.